sonrisa aparece la Virgen como la medalla milagrosa, abriendo sus brazos y derramando las gracias. Y ella es Gracia, ella es la gracia, ella es la mediadera de todas las gracias. Y sobre todo ella aparece con su hijo y pide la devoción de cada uno de nosotros. Nós estamos no ano de 1936. Duas meninas chegam em casa dizendo que viram uma senhora com um menino nos braços. Nossa Senhora pediu em simples oração, penitência. O Padre Kerry foi um grande homem, muito culto, falava 5 idiomas. Foi uma pessoa que saiu da Alemanha para o Brasil. Frei Estevão Rodrigues, o Frederico von Lama, eles começam a criar uma teia de especialistas que analisam simples. Nossa luta não é contra homens de carne e osso, mas é contra os espíritos que vagueiam pelo mundo para a perdição das almas. É a batalha dos anjos de Deus contra os anjos de Satanás. Ou se arrepende, reza, faz penitência, ou virá um castigo. A Mãe de Deus vem para tratar dos problemas políticos, morais e sociais reais que a Igreja enfrenta. O comunismo é um materialismo que impõe essa visão do homem sobre a qual não há destino eterno. O apelo de Nossa Senhora é o mesmo do seu Filho Jesus Cristo no Evangelho. Convertei-vos. O reino de Deus está próximo.